Yeah. Saltitão, saltão, não faz grande barulho, mas nada, porque fica. Mas é esquisito, já devia ter passado, era pouca a diferença, um minuto. Deve vir. Deve estar aí a estourar. Deve estar mesmo aí a passar. Se não vai às boxes, olha, parece que vem lá no alto. Lá no alto tudo. Mas depois a trazer ele, viste ele a falhar, nada, impecável. Tomara eu. Então pronto. Filha da puta, sempre com power. Sempre? Nem me dá áureas, nem nada. Ah, se tu é que estavas com áureas, oh caralho! Não, fiquei com áureas para estar lá dentro, no meio da curva. E a querer sair e saber se lá vinha lá um carro chispado e fechava tanto a traseira, não é? Manda-lhe um chá, manda-lhe um chá. É uma câmara fotográfica. Olha, e está tudo no sítio. Já tinham aqui, estão a sair para-brisas, tinham para-brisas partidas. Saíste para-brisas, a sério? Foi o filme todo. E foi para o para-brisa e disse, vamos analisar o bar. Para-brisas, tu já tinhas saído para-brisas e tudo. Já estava em para-brisas esplêndido. Foi o filme que chegou aqui. Sério? Mas para lá, cai a certos indivíduos a gravar as conversas. Aquilo vai ser no lado no fim. E depois essas merdas. Uma câmara fotográfica. Vou guardá-lo dentro do micro-ondas. E depois essas merdas vão parar em um. Cuidado com as conversas do Rui. Os gajos infiltrados é fodido, pá. Os gajos infiltrados. Cuidado de falar de marisco. Porque esses gajos estão a gravar tudo. Gravas o marisco. Olha, aí vem outro bloco. Ainda andas aí, filho. Meus amigos, é tudo por hoje e vemos no próximo TV.
blame when all the counsels how to change. Stop, stop talking about who's to blame when all the counsels how to change. Frustration, all this frustration, who gave the leopard spots of